diretamente de Fortaleza, aniversário do Lula, cantinho do Acadêmico. Aniversário de 74 anos de Luiz Inácio Lula da Silva, aqui no Cantinho do Acadêmico, Fortaleza. Thank you.
Comemoração 74 anos de Lula. Opa! Ao vivo. Ao vivo, Lula livre! Essa festa, essa corrente está em todo o Brasil. Lula, 74 anos de esperança, de força, e hoje um domingo de agradecimento. Lula livre! Seu nome? Rubinho Fortaleza! Legal, legal. Aqui, olha. Galera aqui comemorando. Nós estamos ao vivo, nossa querida Castelo Branco, que eu sempre chamo ela de Castelo Branco, eu gosto de Castelo Branco, para fazer hora com aquele outro Castelo Branco. Minha querida petista, você é uma pessoa que tem uma importância aqui em Fortaleza, e o que é comemorar 74 anos do maior líder político desse país? Eu queria estar comemorando 74 anos do Lula com o Lula presente, né? Felizmente, a justiça desse país, ela é cega quando ela quer, né? Ela é mais cega do que nunca, porque tá vendo a justiça que é feita com o Lula, né? O Lula tá preso injustamente, é um preso político. Mas mesmo assim, a voz do Lula ecoa em todos os lugares desse país, e aqui no Cantinho Acadêmico hoje, em Fortaleza, a gente está fazendo, comemorando os 74 anos do Lula, e dizendo para essa burguesia, para esse jurista que prenderam o Lula injustamente, que o Lula é uma ideia, e essa ideia se propaga nos corações de todos nós. Né? É muito bom, é muito emocionante estar junto aqui com um monte de gente que gosta do Lula, com um monte de gente que gosta de samba, e um monte de várias pessoas que querem o Lula livre. Então, eu digo, muito massa estar aqui, e a gente diz, solta logo o Lula, porque o Lula tem que estar solto para vir comemorar com todo o povo brasileiro, o povo de Fortaleza, o povo do Ceará, a vida, né? A alegria e a solidariedade. Obrigado, Luciano. Abraço. Obrigadão. Vamos continuar aqui na nossa caminhada, nós já estamos aqui na outra mesa, e aí vamos conversar com a nossa vereadora. Da outra vez a gente estava fazendo para outro portal, agora a gente está fazendo para o portal Blog da Dilma, e aí a gente vai pegar a nossa vereadora. Vereadora, aqui já é outro portal. Nós estamos aqui numa mesa super agradável, conversando com a nossa vereadora. Para quem não conhece, no portal Blog da Dilma, a nossa vereadora Larissa Gaspar, petista de coração. E aí, como é que... Eu fiz aquela pergunta, né? Mas qual o presente que você daria para o nosso querido presidente Lula? Andando pelas ruas do país, construindo um Brasil sem desigualdade, um Brasil com inclusão, um Brasil que distribui renda, que leva educação, saúde, moradia digna para milhares de famílias que necessitam de tudo isso. Hoje, presidente, a gente quer te desejar muita força, aguenta firme que já já o senhor vai sair e vai estar andando por essas ruas Brasil afora com toda a sua militância do seu lado. Militância na rua, não é milícia digital. Nós vamos estar com o senhor andando pelos quatro cantos desse país para construir um Brasil melhor. Um brinde ao nosso presidente Lula, e o senhor ainda vai fazer muito por esse país. Larissa, hoje vitória da esquerda no Uruguai e na Argentina. É um grande presente para o Lula? Com certeza. Argentina e Uruguai mostrando como é que se faz, e o Chile também dando a resposta com o povo organizado na rua. Bolívia, pra exigir, Bolívia também, exigir mobilidade urbana, transporte público gratuito, com qualidade, para exigir saúde e educação, e para dizer que a gente não aceita retrocesso, a gente não aceita trabalhar até a morte, a gente quer viver com dignidade e ser feliz. E foi isso que o Lula mostrou.
mostrou para o Brasil e para o mundo quando ele esteve à frente da nossa presidência, e é isso que ele vai mostrar logo que ele sair dessa prisão injusta que ele se encontra lá 568 dias. Lula livre e o Brasil quer ser feliz de novo. Quem quiser te seguir nas redes sociais? Entra lá na nossa página, Larissa Gaspar, nosso Instagram, Laf Gaspar, e também no Twitter, Larissa Gaspar, e a gente vai estar junto discutindo aí as desconstruções do machismo, do racismo, do patriarcado e a construção de uma sociedade mais igual. Obrigado, companheira. Aqui do lado, galera comemorando também 74 anos de Lula. É, o que é comemorar 74 anos do Lula? Aí é lindo, lindo demais. Lula é livre! E aí, 74 anos de Lula, o que é que você, o presente que você vai dar ao Lula? Eu não sei se eu tenho alguma coisa que eu posso dar pra Lula. Carinho, amor. Um abraço, com certeza. E aí, ó, nós estamos ao vivo, teu nome? Eu sou a Kelly. Kelly, 74 anos do guerreiro. Eu vou dar um beijinho na bochecha do Lula de presente de aniversário. Legal. Ao vivo, aniversário do Lula, o que é que você fala para ele? Quero que ele volte, seja um grande presidente para mais tarde. O país. Legal. O país. Sua esposa? É o presidente dele. É sua esposa? Ela aqui. E aí, você, qual presente você daria pro Lula? Se ele estivesse aqui comigo, eu daria um grande abraço nele e espero pela volta dele. Daria um... Rápido. Daria um beijo, não? Rápido. Daria um beijo nele? Um beijo, sim. Por que não? Legal. Lula, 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 Lula. Estamos ao vivo. Teu nome? E aí, 74 anos do maior guerreiro desse país. Lula livre! Lula livre! E aí, e você? Qual presente você daria para o Lula? A liberdade. Liberdade plena. Lula livre já. A nossa maior autoridade política do país. Obrigado. Estamos ao vivo. Teu nome? Já tá ao vivo, né? Teu nome, teu nome. Página Blog da Dilma Nacional. Blog da Dilma Nacional. É, teu nome? Débora. Qual presente que vocês dariam para o aniversariante do dia? Liberdade, né? Liberdade, com certeza. Pra ele e pra gente, né? Legal. Obrigadão. Ao vivo, qual é o presente que você daria pro Lula? Outro canal.
causa da Dilma. Nós estamos ao vivo. Hoje é aniversário do Lula, nós estamos aqui para prestigiar, para pedir a liberdade de Lula, porque liberdade de Lula representa a liberdade do povo brasileiro. Lula livre hoje, sim. Qual o presente que você daria? Lula? Presente, eu acho que o presente não é eu que daria, mas ele que daria para a população. Né? Que, aliás, que ele deu para a população. Lula transformou nossos sonhos em realidade, e a gente não pode esquecer isso jamais. Quem quiser conhecer as tuas redes sociais, me informa para a galera do blog da Dilma. A minha? Sim. Clê Souza, Facebook, Clê Souza. Bastante atuante. É, Clê Souza, e tem também o Instagram, que é Clê Forte. Vamos lá, segue lá. Tá na luta junto. Um abraço para ti. Parabéns pelo teu trabalho. Nós estamos ao vivo. O que, que representa 74 anos de luta do guerreiro? Liberdade, né? Liberdade de pensamento. Legal, muito bom. E você? Teu nome? Julita. Manda um recado pro Lula, estamos ao vivo. Lula, um abraço bem grande, meu querido. Força, resistência, coragem, tudo isso que você tem, você é um exemplo pra gente. Muitas felicidades nesse dia. Já já a gente vai estar junto, já já você vai sair daí. Esse não é seu lugar é aqui, com a gente, brincando, sambando, tomando a cervejinha que você merece. Viva, parabéns, presidente! Lula livre. Violão.
Galera, nós vamos ficando por aqui, agradecendo a grande audiência de vocês. Um cheiro, um abraço, curta a fanpage do Blog da Dilma, siga também nosso canal, se inscreva lá no canal Mídia Livre no YouTube, logotipozinho azul com a letra branca, vazada branca. Se inscreva, assista os vídeos, colabore conosco, compartilhando e divulgando o nosso trabalho. Um cheiro, daqui a pouco a gente volta. Um abração.